Já é de noite e eu sei que vocês perderam uma boa parte do nosso dia, que a gente acabou não gravando. Gente, vocês não têm noção do meu estado de exaustão a essa hora. Acho que já vão ser umas 9 da noite. E eu vou mais ou menos contar pra vocês como foi o nosso dia. Nós fizemos a conexão em São Paulo, foi super tranquilo, esperamos uma hora só lá. Depois pegamos o voo para Santos Dumont, aqui no Rio de Janeiro. Chegamos cedo. E hoje foi um dia muito especial. Deixa eu ver onde eu fiquei, amor. Oi! Hoje foi um dia muito especial que eu acabei não comentando com vocês. Vai na frente para eu poder te seguir. Oh, ela tá quase dormindo, gente. Pelo seguinte, a minha família mora no Rio de Janeiro. A minha avó e as minhas tias vieram para cá há um bom tempo atrás e elas nunca mais voltaram. Fazia anos, eu acho que fazia uns 3 anos que a gente não encontrava com elas e elas não conheciam a Úrsula, gente. Então hoje, quando a gente chegou, a gente acabou tendo a tarde de folga dos compromissos do show do Authentic e nós fomos ver a minha família. Foi muito emocionante. A minha avó, que é bisa da Úrsula, conheceu a Úrsula, as minhas tias conheceram a Úrsula, a gente almoçou com elas. Foi uma tarde muito gostosa, passou muito rápido, mas foi muito gostoso. Acabei não filmando nada pra vocês, acabei não tirando foto porque eu me dei ao luxo de ter um momento assim reservado em família pra gente poder curtir bastante, até porque a Úrsula tava estranhando um pouquinho, eram pessoas que ela não conhecia, muita gente fazendo gracinha pra ela. A Úrsula tá se vendo na câmera. E daí ela tá me vendo na câmera, na verdade. E daí o que que acontece? Ela tava meio ruinzinha, apesar dela ter passado super bem no voo. Ela tava com umas dorzinhas de barriga, ela teve um pouquinho de diarreia agora de noite. Às vezes pode ser, né, por estranhar, assim, o local, por sair fora da rotina dela. Também fico questionando se não foi alguma coisa que eu comi, eu tô um pouco paranoica com isso. Porque às vezes pode ser uma coisa normal de bebê, às vezes pode ser uma coisa que ela tenha comido e não tenha caído muito bem, às vezes pode ter sido uma coisa que eu comi e ela mamou e também não fez bem a ela. Então eu começo a ficar meio encucada, hoje de manhã ela já vomitou, e agora ela já não tava bem da barriga, isso já me desestabiliza por completo, eu fico chateada, eu acabo ficando mais quietinha, sabe? E daí depois, então a gente voltou pro hotel, fez um soninho, deu uma descansadinha, e agora de noite nós estamos no Rio Sul. Íamos dar uma volta por aqui pra jantar e a gente convidou os inscritos, convidou o pessoal que quisesse vir nos ver. Mas como foi um convite muito de última hora, porque a gente comentou com vocês e a gente não tinha ideia se a gente conseguiria vir, né, encontrar com vocês. Então foi aquela coisa assim, a gente acordou, são 8:30 da noite, vamos pro shopping? Vamos. Vamos chamar os inscritos? Vamos. Então eu não tenho a mínima ideia de se alguém vai conseguir vir, se alguém mora perto, se alguém viu os nossos recados nas redes sociais. Por isso que a gente sempre fala pra vocês o quanto é importante vocês seguirem a gente nas redes sociais. Mas aqui estamos, então vamos dar uma passeada no Rio Sul. Gente, olhem só que legal, uma loja da Havaianas. Essas coisas não tem no Sul não, hein? Eu acho que deve vender super bem pros gringos. Muito bonito, muito colorida a loja. O legal de se vir para o Rio é que aqui tem muitas lojas que nós não encontramos em Porto Alegre. E a grande maioria, pelo que eu tô vendo, tá com desconto de 50, 70% queima de estoque. Isso é ruim, né, gente? Porque dá vontade da gente comprar tudo. Olhem só que linda essa loja da Cavaleira. Eu gostava dos relógios deles. Quem é que tá fazendo farra? Ela tava quase dormindo, mas é claro que ela tem que fazer farra com o pai dela. Gente, ela tá desde, eu acho que das 6:30, querendo dormir e tentando fazer soninho, e chorando, e com dor de barriga, e tentando fazer soninho, e sem dormir. E daí acho que agora não vai dormir mesmo, acho que agora ela só vai dormir na hora de fazer o sonão dela. Úrsula! Oi! Úrsula! Olhem que ironia do destino. Nós saímos de Porto Alegre com 7 graus, um frio do caramba, tinha chovido, tava horrível o tempo. Eu pensei assim, não, eu tô indo pro Rio de Janeiro, vou pegar um sol, vou pegar um tempo maravilhoso. E só trouxe roupas de calor. Eu trouxe uma roupa de frio, tanto pra mim, pro Júnior e pra Úrsula, que eram as roupas que a gente tava usando na saída de Porto Alegre pra cá. Eis que a gente chega no Rio de Janeiro, vento, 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 frio, no torrado. E eu me ferrei, porque ainda contei pra vocês que a gente trouxe ainda bem menos roupas justamente por causa da temperatura. E está faltando roupinhas para nós, gente. Tá tenso o negócio. E aqui no shopping eles também estão com o ar ligado. Eu confesso pra vocês que eu tô passando frio. Bom, vocês sabem que o ponto frágil da mamãe é a loja que tem coisas de crianças, gente.
E deixa eu mostrar, a gente tava atrás aqui de uma sapatilhazinha pra Úrsula. Olhem só que coisa mais fofa, porque o pezinho dela naturalmente cresceu. E quando a gente sai com uma roupinha mais bonitinha, a gente coloca assim essas meinhas que parecem sapatinhos. E a gente tá sem alguma pro pezinho dela. Eu achei essa aqui linda, mas essa cor aqui não combina com as roupinhas dela. Então a gente comprou essa versão da Mini, depois vocês vão ver no pezinho dela, tá aqui ó, a embalagenzinha. E gente, eu pirei naquelas mochilas, olhem que coisa mais amada. Eu já tô cogitando comprar uma mochilinha pra Úrsula, pra gente poder colocar as coisinhas dela e parar de usar a malinha de maternidade. Mas o que eu amei mesmo foram essas tiaras, gente. Olhem só isso aqui, é uma tiara de princesa, amor, põe na Úrsula. Vamos ver se eu consigo. Aqui, ó. Deixa eu ver. Ai! Ai, meu Deus do céu! É a minha princesa! Se deixar a gente gastar rios de fortuna com coisas pra bebês, né, gente? Fala sério. Amei demais. Gente, vocês não têm ideia da muvuca que tá o rio. Tá muito interessante porque a gente encontra pessoas das mais diferentes nacionalidades, das mais diferentes regiões do país por conta das Olimpíadas. Que tá prestes a começar. Inclusive, nosso hotel teve, não sei o que ele era, se ele era espanhol, latino-americano, falando com a gente em castelhano, portunhol, e eu sem entender nada, porque eu sou zero esquerda nisso. E a gente chegou aí na praia lá de Copacabana, entre o posto 4 e o posto 3 ou o posto 5? É, entre o 5 e o 4. Entre o 5 e o 4, e tem muita gente. Tem muita polícia, tem exército por tudo quanto é lado armado, que dá uma sensação estranha, assim, como se a gente estivesse sitiado, como se a gente estivesse numa zona de guerra. E tem muitas estruturas já das Olimpíadas ali por perto, já tá a estrutura do vôlei de praia. E nós temos também um prédio lá em que eles fazem toda a publicidade, a cobertura do evento. Só que o problema é o seguinte, o mar está de ressaca com ondas de mais de 3 metros e está quase invadindo as pistas de carro, gente. Tá feio aqui o negócio, eu não sei como é que vai ficar, se vai dar tudo certo, eles estão com medo de desmoronamento desse prédio. E a gente deu uma passada por lá hoje, só que tava muito vento na rua, a gente não ficou muito tempo com a Úrsula, mas se tudo der certo, amanhã de manhã, a gente vai tentar dar um passeio lá pela orla, fazer umas filmagens pra vocês, mostrar como tá esse clima de pré-Olimpíadas aqui no Brasil, pra vocês terem uma ideia assim, do que tá rolando aqui pelo Rio, mas, olha, muvuca vai rolar, hein? Eu quero ver se o rio vai comportar tanta gente assim. Olha que o pessoal ainda nem começou a chegar direito. Olhem a cara de cansada da pessoa. Gente, hoje eu me dei ao luxo, nós fomos no Burger King. E eu peguei uma coroa. Estou me sentindo a Lídia no Minecraft Reino, a legítima rainha. Veja só que linda. E eu vou ficar usando o teu, só não gosto de botar nada na cabeça dela. Então agora a gente vai comer, eu vou dar uma atençãozinha pra Úrsula, pra ela ficar no limite dela. E depois é hora de voltar pra terra fazer o soninho, né, filha? Olha a lindeza da minha filha, toda descabelada, brincando com a maquininha de fotografar dela. E essa sou eu, descabelada, podre, resultado de um dia super corrido, mas muito legal, com um monte de novidades especiais. Oi, pessoal! Bate palminha pro pessoal, bate! Bate palminha pro pessoal! Gente, esse foi o vlog do primeiro dia no Rio de Janeiro. Fiquem de olho no canal, porque com certeza vocês vão ver muito mais novidades. Teremos também passeio na praia, teremos bastidores do ensaio, teremos momentos do show, e teremos a Úrsula fazendo manhãzinha, porque eu quero dormir e não consigo. Ela chegou a fazer uma soneca lá no shopping, mas aí acordou quando chegou aqui. Ela ainda tá bem ruimzinha da barriguinha, gente, né? Né? E se vocês quiserem saber alguma coisa sobre o show, tiverem alguma dúvida, alguma curiosidade, digam aí nos comentários pra gente responder em alguns vídeos pra vocês por aqui também. Úrsula, dá tchau pro pessoal.
Diz tchau, gente, até amanhã. Não esqueçam de avaliar o vídeo, de deixar o seu comentário, de compartilhar nas redes sociais e de se inscrever no canal caso não estejam inscritos. Um grande beijo pra vocês. Lá!